quando perco a fé. Flávia e Walter conheceu durante o carnaval faz 3 anos atrás. Flávia era dançarina do trupe de samba Abacaxi. Walter estava muito bêbado e saiu correndo para juntar o desfile. Quando viu Flávia, e foi amor à primeira vista. Agora, eles são inseparáveis e decidiram se casar. Oi, prazer em conhecer. Bom dia. Bom dia. Depois de estar recebendo as mensagens que você me deixou, estou muito feliz que eu posso, por fim, associar a sua cara com a voz. Sim. Bom, deixe-me introduzir a decoradora de bolo mais famosa na cidade, Isabel. Prazer. Muito prazer. Estou feliz para trabalhar com você. E quem são eles? Ela é Ira, minha melhor amiga. Eu não sei o que eu faria sem ela. A gente estava na mesma tipo de samba. Melhor tempo da minha vida, né? Ah, que legal. Eu adoro samba. Qual tipo? Dançamos 5 anos no grupo Abacaxi. Era bárbaro. Eu gostaria de voltar naqueles tempos tanto... Ah, acho que eu vi vocês. Vocês são ótimas. Obrigada. Você lembra o tempo? Quando a gente encontrou para a primeira vez? Sim. Bom, vamos fazer algumas decisões, né? Que tipos de cores ou temas você quer? Eu quero debaixo do mar. Tudo aquático. Mas, Abacaxi, acha que a gente vai ter um tema do anterior, com forró? Você lembra? Não, deu não. Então, em vez de um buquê chato de flores, eu quero conchas. Todas as damas de honra, podemos usar as estrelas de mar no nosso cabelo? Que chique! Você tem as melhores ideias. O isso também. O padrinho do casamento pode usar uma estrela do mar na lapela, né? Sabe? Porque a gente quer isso. Porque é um animal aquático e... Então, o que vocês acham sobre um bolo de castelo do área? Eu posso fazer um bolo de muitos detalhes, com conchas do mar e feito de açúcar? Que ótimo! Será perfeito com seus convites. Qual sabor você gosta? Eu não sei. O que pensa? Adoro chocolate. Eu gosto muito do morango. Chocolate tá. Chocolate. Tá bom. Já pensou numa música? Eu não sei. Eu quero algo muito elegante. Olha, aquele dia ouvi o banda rap maravilhosa. Sim. Yeah! Mas, amor, acho que você falou que a gente, eu e outros rapazes vão tocar, né? Veja só, você é a única que não me dá valor. Querido, eu acho que vocês devem tocar outra vez. Um dia mais especial. Tá bom. Bom, para as flores, eu recomendo para você um buquê mais luxurioso que temos. Pássaros de paraíso. Ah. Mas os pássaros não moram debaixo do mar, né? Falta? Sim. Deixa cá. Bom, a lista dos convidados. Assim, temos que convidar a todo o grupo Abacaxi. Oswaldo, Terezinha, Marta e Dani. Quem é Dani? Precisamos de uma data para a próxima vez. Podemos juntar. Como é o sábado próximo? Eu não posso, não dá. Não. Eu também não. Eu também. Aquele dia é muito mal para mim. E quinta-feira? Infelizmente não posso isso. Sim, quinta-feira. Quinta-feira. Ótimo. Ótimo. Que bom. Gostaria de experimentar um bolo de chocolate? Sim, claro. Sim, claro. Vamos lá. Ainda vou te ver sem vontade. Que trupa. Eu adoro samba. Assim, dançamos. Sim, bom.